convite. A gente veio pra te abrir no cinema hoje. É, eu convidei o Vini também, a Brenda e o Jeff Gunn. Traz preocupação. O lado da Gabi quebra a caixa. Paciência, Vini. Vamos, vai ser divertido. E nesse clima, tudo pode acontecer. Gabi, tudo. Vou segurar a Bela o filme inteiro. É, né? Gabi, não vai não? Nem viu minha mensagem. Caramba. Será que ela não vai ficar brava porque você veio? Nesta segunda, 15 para as 9 da noite, As Aventuras de Poliana. Poliana pede um conselho. Você acha que eu devo desistir da escola dos sonhos? Jamais. Continue sonhando. O mundo precisa muito de pessoas como você. Nesta segunda, 15 para as 9 da noite, As Aventuras de Poliana.